Estamos aqui na residência do nosso amigo Tuica, popular gatinho, porque foi lançado aqui na cidade, nessas últimas eleições que houve sábado, domingo passado. Sábado houve uma carreata pro Aécio pelo terceiro grupo, o terceiro grupo político, onde gatinho faz parte. E viemos aqui perguntar para ele qual é a posição dele nesse grupo. Bom dia, gatinho. Bom dia, Hélio. A minha finalidade do terceiro grupo é a gente reunir pessoas que queiram participar do grupo para a pré-candidatura de 2016, vereadores, os pré-candidatos que queiram vir junto conosco, né? E eu queria, antes de falar sobre o terceiro grupo, falar um pouco da eleição que passou. Você vê que agora, de 25 anos para cá, foi a eleição mais acirrada no Brasil, foi essa. Então, quer dizer que o povo brasileiro está querendo mudança. Então, eu acho que está na hora de realmente ter alternação de poder, alternância de poder, porque senão a política não funciona. E hoje eu acho que está na hora urgente da presidente, de imediato, lançar logo no Congresso para poder acabar de vez com a reeleição, porque está acabando com o nosso país. Tanto faz no Brasil todo hoje, a reeleição está acabando com a cidade, entendeu? A gente tem que ter uma hora de tomar uma providência sobre isso. E aqueles que queiram participar do nosso grupo, está na hora de nos procurar, entendeu? Tem eu, tem o doutor Alisson, para poder a gente fazer um trabalho muito bom no município. Está na hora de mudar, está na hora de acordar o povo de Conceição de Joaquim, porque a cidade nossa está carente de um grande administrador, um administrador que tem a visão, entendeu? Nossa cidade está parada. Eu acho que a gente tem que urgente, urgente mudar esse mandato aí da prefeita, tá? Tem a desejar, entendeu? E hoje eu estou preocupado, então a gente vamos pegar esse grupo aí um dia para poder melhorar a nossa cidade. É um grupo que será formado por empresários sérios aqui na cidade, correto? Correto, tem pessoas capacidade, pessoas que estão aí para poder nos ajudar, que quer a mudança na nossa cidade, urgente, está precisando de pessoas que queiram nos ajudar. Esse grupo poderá até lançar, ou vai querer lançar, um candidato a prefeito. Já tem escolha sobre isso, ou vocês farão um tipo assim, uma projeção de quem está melhor, de quem esteja pior colocado aqui na cidade? Eu acho que a finalidade primeiro é unir o grupo. É unir o grupo, depois a gente vai ver quem é que está bem nas pesquisas, porque não adianta a gente querer dizer que eu sou candidato, depois não é eu sou para candidato. Mas de repente possa ser que o povo não queira. Exemplo. Então a gente vai ter que unir o grupo para poder na hora decidir quem é que vai ser o mais forte, quem é que a pesquisa está indicando, e a gente aí vai unir e fazer um trabalho aí em parceria com o grupo para poder a gente melhorar a nossa cidade, que está muito carente de administrador.